Galera, antes de começar o vídeo, eu peço mil perdões pela qualidade dos vídeos de react tá sendo assim, entendeu? Tipo, eu não tá tendo cenário, tenho que gravar aqui na minha papelaria e tudo. Também eu não tá podendo usar o microfone, né? Por conta desse fone aqui, entendeu? Eu tenho esse microfone e aí eu só posso usar ele no computador, mas eu só tenho fones Bluetooth, entendeu? Eu não tenho fone de fio e tudo mais. Aí acaba que eu não posso usar os dois ao mesmo tempo, entendeu? Então eu peço perdão, agora eu não tá podendo melhorar a qualidade do canal, mas isso é temporário, viu, galera? Daqui uns meses, quando tiver mais condições de investir mais no canal, aí vocês vão ter uns vídeos de react com a qualidade, ó, top. E aí, galera, vocês estão bem? Porque eu tô daí, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Daniel Leite. No vídeo de hoje trago pra vocês mais um vídeo reagindo aqui. Dessa vez vamos reagir a nova música Iron Master, onde fez o rap do Blood Tricks. A gente já reagiu ao rap do Carne Tricks, então agora vamos ver aqui o rap do Blood Tricks. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Né, galerinha? Sede de Sangue, o nome da música aí, né? Vocês já, quem conhece aí a fanfic, a AU, né? Tem que falar AU, no fanfic é coisa do passado, agora é coisa de é boomer, né? O fanfic agora é um termo boomer, né? Tem que ser AU, Alternative Universe, né? Mas vamos lá, Sede de Sangue, Blood Tricks, Ben 10, aí, ó, AU, ó, acabei de falar, o negócio já apareceu na minha cara, oh, que maravilha. Iron Master, né? Iron Master na track, Omni Rap, vamos lá. E agora? Olha o sangue aí, ó, eita. Fazer um monte de lugares. Edição muito boa, artes top. Foi descoberto mexendo no relógio pra envenenar DNAs. O seu amigo traído não poderia acreditar. E o Cax queria matar, mas ele só tinha uma chance. Então foi atrás da verdade. Relógio manchado de sangue, é da sua amizade. Esse olho é muito bizarro, velho. Olha isso, velho. Eita, o Ben com o olho vermelho. Tá representando muito bem a CU, viu? Bem aquele negócio assustador mesmo. É o XR8. Mas como mais se sente fome. Chaguen, eu quero, vocês viram? É, tá usado. Chocante, diamante. Olha as referências. Esse chama bizarro demais, mano. Os caras estão de parabéns, viu? O negócio é que qualidade mesmo. Olha. Olha o fantasmático. A cena do chamas é um clássico, né, galera? Não pode faltar, não. Mas sério, essa história é muito bizarra, velho. Melhor me manter acelerado antes do pior acontecer. O rosto do Ben é todo... Sim. Relógio então me distrai. Tudo assim, é... vamos descrever. Decidi o que vai ser o herói. Eu vou e minha prima também. Fomento a saudade que eu tava com o Max e Gwen. Fomento. O relógio tenta se comunicar, me puxando pra além. Fomento. Mas eu consigo... Você me deu bem em relação, né? O relógio. O Blood Tricks falando com muito medo. Se eu tiver que matar sua família e amigo,
Essa galera tá agoniada. É porque eu já conheço essa história, imagina se eu não conhecesse. Essas texturas. Olha esse olho, é muito bizarro, velho. Não, a música tá muito boa, mas eu tô querendo que termine logo esse rap. Só pra dar agonia da história em si, né? Mas tá muito bom mesmo. Olha os aliens passando, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. As referências, né, que tem, é bom demais, é bom demais. As músicas novas dele não tem o Iron Machine na track, eu sinto falta. Mas vamos lá, galera. Vamos aproveitar que eu tenho um tempinho aqui pra comentar, né? Então, assim, em relação a esse rap, é como eu falei. A música tá muito boa, né? Eu gostei muito, assim, da forma que eles representam essa história em si. Que ela tem essa pegada que, como vocês falam, gore, né? Ou seja, aquela parte, assim, mais nojenta, assim, que envolve o sangue e tudo, né? E essa parada, assim, mais assustadora, amedrontadora, né? Que é algo que tem em comum com o Carnitrix, por exemplo. Só que o Carnitrix é mais aquela parte assim, da carnificina, né? Dos aliens eles serem monstruosos, eles machucarem, né? E o Bloodtrix, ele tem também essa pegada, só que é mais pra parte de comer, né? Do sangue e tudo mais. O relógio, ele faz com que o Ben, ele tenha que comer carne e tudo mais. Aquela coisa toda. Que é algo que, é como eu falei, é uma coisa que dá muita agonia. Por isso que esse rap que eu tava ouvindo, tá, é muito bom, mas tipo, tem aquela coisa assim, aquele vermelho forte, aquele vermelho sangue, com todo esse ar sombrio que ele passa, eu fiquei meio agoniado assim pra terminar logo o rap, né, por causa disso, né, mas assim, a música em si, a letra, como sempre, estão de parabéns, eles fazem muito bem esse trabalho, né, até com coisa que, material não canônico de Ben 10, eles conseguem fazer um trabalho muito bom, então parabéns a todos os envolvidos aí, o Iron Master, o Tom e todos que editaram, né, a edição como sempre tá muito boa, né, eu quero um dia chegar no nível de edição desse aí, né? Que é o que é dos meus vídeos aqui do canal, né? Vocês veem como é que é a minha edição, que não chega nem perto dessa edição aí, né? Que eles usam. Cena dos episódios, só que mais animada, assim, tipo, assim, mais animada no sentido de ser algo que represente melhor em um rap, né? O estilo de animação, a fluidez que é passado num rap pra ilustrar pra nós, né? O que é que tá querendo ser, dizer ali na música, na letra da música em si. E é isso, cara. Eu gostei muito, assim, desse rap também. Como raps de AU, ele tá num nível bem 10, né? Tem que fazer a piadinha, né, galera? Mas ficou muito bom. E é isso, deixa aí nos comentários, né, o que você achou desse rap. Comenta aí quais próximos vídeos eu posso reagir. É que eu não trago tanto vídeo de reaction, né, que nem antigamente eu fazia, né. É porque atualmente tá mais escasso, né, o conteúdo de Benes pra reagir e tudo, né. Mas claro, eu sei que tem vídeo pra reagir. Tem um vídeo que eu fiquei devendo pra reagir, que é aquele lá do Ion, né, que o Lux Tenebris fez. Eu sei, galera, eu sei. Eu tô devendo uns vídeos de reação. Por isso que eu tô trazendo aqui pra vocês de volta, né. Que eu sei que vocês gostam de me reagir e tudo. Só não tá atrasando mais tanto por conta disso, né? Que eu me mudei, aquela coisa toda. Aí tem esse cenário que tem tudo a ver com o Ben 10, né? E também a questão aí que eu falei, né? Do fone e do microfone. Enfim, já batei o tempo de vídeo que eu queria, né? Já comentei o que eu queria também. E eu espero que você tenha gostado. Se gostar, deixa aquele like e se inscreva no canal. Se você seja membro, ative o sininho. Falou e tchau!